cá para com manhã pendovane. Aí eu imusei o pé por uma nota. O Iampi disse que nós somos o povo da floresta. Castanheiros, ribeirinhos e índios. E estamos todos de olho em vocês. Esperamos vocês no Museu Sacaca de Desenvolvimento Sustentável. O povo da cidade é o nosso convidado.